Os entregadores se mobilizaram novamente, fecharam ruas em Copacabana, no Rio de Janeiro, tudo isso para protestar contra um cliente que teria sido racista com um empregador. Mais uma demonstração de força coletiva dessa categoria, hein? Isso é notícia. Isso é breaking news. Vamos direto para essas imagens e eu prometo e eu vou explicar o contexto para vocês logo na sequência. Antes disso, vamos aqui para as imagens que são cortesia da Itatiaia, Rádio Mineira, com acesso a essas imagens feitas nas ruas do Rio de Janeiro. Vamos ver aqui a manifestação. Ele chama de. É ela. É ensurdecedor o coro, hein? Olha o que faz a organização coletiva. Muito bem, tá aí Rádio Itatiaia, muito obrigado aí pelas imagens, né, que foram captadas lá no local, mas foram disponibilizadas aqui no YouTube pela Itatiaia. Eu prometi informações, dessa vez eu vou contar com a ajuda do G1. Estamos na tela? Entregador diz ter sido alvo de ofensas racistas por um policial federal em Copacabana. Vamos ver. O entregador, então, olha lá, aqui já o lead já repete o título, né? Mas teve um bate-boca, aí dezenas de motoboys fizeram uma manifestação no local do incidente. Esse caso foi registrado no 12º Distrito Policial. Crimes, injúria e ameaça. Agora vamos ver o que que diz aqui, ó. Tiago Santos Silva é o entregador, tem 31 anos, estava entregando pelo Zé Delivery. E aí, Zé Delivery? Vamos conversar com o Tiago, dar um apoio para ele, ver o que está acontecendo aí também com os outros entregadores? Pô, ia ser da hora, né? Até dar uma valorizada na marca Zé Delivery. É importante numa hora dessas, né? Dar um apoio para o trabalhador. Olha lá, ó. O cliente Alexander Canto Mielck diz que é escrivão da Delegacia de Repressão a Crimes Previdenciários da Polícia Federal. Tem 56 anos. O que que ele fez? Exigiu que o entregador, olha, velha história, subisse até o apartamento na rua Belfort Roxo, em Copacabana. Senão ele cancelava a compra, que ainda não tinha sido paga. Não é a primeira vez, né, que a gente vê esse conflito e no Rio de Janeiro. O entregador tem que subir ou não tem? Não é a primeira vez que a gente vê esse conflito aqui. Não é. Aliás, Copacabana é o epicentro da treta entregador-cliente no Brasil. Alguma coisa está acontecendo ali. São vários casos. Vou voltar para um que não sei nem se é o mais emblemático, né? Uns 7 meses atrás, aí na Band. Agressão no bloco e mais um caso de agressão envolvendo o entregador. Esse agora, olha só, aconteceu por parte de um cliente de um hotel em Copacabana, na zona sul do Rio, que chamou a vítima de ladrão. Olha aí. O registro foi feito no Hotel Royal Rio, em Copacabana, na zona sul do Rio, na noite de quarta-feira. O entregador Tailan Silva começa a gravar um homem, ainda não identificado, que xinga ele de ladrão safado. Fala que eu sou safado. Me chamou de ladrão, rapaz. Você botou o endereço errado. Fala, liga para lá pro restaurante lá. Entregador fixo de um restaurante há mais de um ano, Taylan nunca passou por uma experiência como essa. Tudo aconteceu porque o cliente não tinha colocado o endereço correto no aplicativo. Só porque eu perguntei para ele que o endereço dele tava errado, o endereço do apartamento. Ele já veio já, tipo, cheio de grosseria, já veio já me chamando, dizendo que, tipo assim, todo carioca é ladrão e safado. Daí, então ele já me ofendeu ali. Aí tentou um momento, já puxei o telefone e já comecei a gravar. Depois de esperar cerca de 40 minutos na recepção, o profissional ainda foi humilhado pelo cliente na frente de outros hóspedes e funcionários do local. Muito bem, então aí então as informações da Band. Esse caso ocorreu há 7 meses, de lá para cá teve outros, né, cara? Talvez até mais significativos que esse. Eu lembro dessa mulher que estava. Opa! Desculpa, eu lembro dessa mulher também via Band aqui, ó, que agrediu um entregador, gerou umas imagens terríveis. Está investigando um caso absurdo de agressão e injúria racial contra um grupo de entregadores. Esse vídeo mostra um Olha lá, ó. momento em que Sandra Matias Correia de Sá começa a agredir Max e Ângelo dos Santos no meio da calçada. Testemunhas disseram que Sandra estava passeando com um cachorro e, ao se deparar com vários entregadores que trabalham no bairro, ela gritou para eles voltarem para a favela.
Tá aí a história, o que ficou claro aí depois, até nos depoimentos da própria Sandra, viu? No acompanhamento do noticiário, é que a Sandra passava ali na frente, sempre, e sempre arrumava uma confusão ali com os entregadores, porque ela achava que a presença deles desqualificava o grandioso bairro dela, né? Então esse era o problema aí da Sandra, que é muito parecida, me perdoe, Rica Perrone. Acreditar no que aconteceu ontem. Pedi um negocinho, não me lembro o que era. O rapaz, o porteiro me ligou no domingo, ele falou assim: ô, capitão, chegou o rapaz do iFood. Eu falei: pô, pode mandar ele subir. Aí ele falou assim: pô, capitão, ele não tá querendo subir. Eu falei: pô, cara, eu tô fazendo o Inter e Fluminense, eu não posso descer, eu tô trabalhando. Aí ele falou: tá, peraí. Deu 2 minutos. Tá, ele vai subir. Ele tá de cu doce, mas ele vai subir. Eu falei: tá bom, por favor, porque todo sobe. É, todo. É. Né? Tudo bem, o cara pode até não querer subir, mas eu também posso não querer descer ou não poder descer. Né? Aí eu falei: pode voltar com o produto, porque eu não posso descer. Se tiver filho pequeno, chorando... Eu não posso descer, eu tô fazendo jogo. Aí ele subiu e tal, falou na minha porta: tudo bem? Eu, numa boa, peguei o cartão, falei: tudo bem, mano, tudo bem. Então, não sei o que, ele pegou lá o negocinho, começou a passar, e falou: pô, porque o normal é descer, né? Eu falei: não, cara, dos últimos 50 iFoods que eu pedi, você é o primeiro que manda descer. Todo mundo subiu. Mesmo problema, hein? E se repete o problema. Ele falou: não, o certo é descer. Eu falei: não é não, cara. Inclusive, é o contrário. O normal é você não descer. Aí ele falou assim: não, mas porra, outro dia um cara veio aqui, botou a moto na frente daqui do seu prédio e subiu pra entregar. Roubaram a moto dele, e aí? Ah, agora entendi. Aí eu falei: mas você quer que eu faça o quê? Aí ele falou: ah, desce pra pegar a porra da tua encomenda. É, o entregador da Leroy foi um pouco assim comigo. O da primeira fase. Vanessa, desce pra pegar a porra da tua encomenda na porta da minha casa. E você, Rica? O que você foi? Alô, iFood? Não, a primeira reação normal. O que me parece aí é que o entregador reagiu, né? A uma grosseria dele, e ele não aceitou ser retrucado por um entregador. Aí escalou, aumentou a aposta e o resto é história. Assim. Eu tava com um pacotinho com o negócio na mão, eu joguei nele de volta assim, falei: vai embora aqui, ô cuzão do caralho. Aí o cara falou: vai embora aqui, ô seu cuzão, que eu vou abrir reclamação com você. Quem que você acha que você vem na porta da minha casa e falar assim comigo? O que que você pensa? Aí ele surreal, virou as costas, né? Cuzão é você, ele me xingou, eu falei: vai embora que eu vou abrir reclamação contra você. Desceu o elevador me xingando de volta, tal, não sei. Entrei no iFood, contei o que aconteceu, tal, não sei o quê. E o iFood falou: nós vamos resolver, tal. Acho até que o iFood realmente vai atrás, né? Mas é surreal, é surreal. O cara tá. Fala, pega teu avô, teu pai na porta da casa dele, fala uma merda dessa pra ele. Muito bem, esse aí é o Rica Perrone, depois ele contou uma, perdão dizer isso, mas é como eu interpreto, uma versão diferente dessa história, né? E prometeu processar quem noticiou que ele brigou com o entregador, apesar dele mesmo ter dito que brigou com o entregador. É uma situação um pouco complicada, não quero falar do caso do Rica Perrone, quero falar da situação dos entregadores brasileiros, né? Em especial do que acontece em Copacabana, e deixa uma lição, e deixa uma demonstração de um problema que o Brasil tem que resolver, né? Em mais de um caso, a gente viu ali, o entregador tem que subir ou não tem? Eu acho que não. Eu acho que se você chamou o iFood, você tem um compromisso assumido com hora marcada com o entregador, que também tem uma agenda que também precisa ser respeitada. Agora, não importa o que eu acho, importa o que eu sei. E eu sei que é uma responsabilidade desses aplicativos mediar essas relações e oferecer soluções para esses conflitos. E muito obrigado por ver esse vídeo até o final.